Oi pessoal, eu sou a Fernanda e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês a paleta que eu comprei nova da ColourPop. Fazia um tempo que eu queria experimentar alguma maquiagem da ColourPop. Eles ficaram muito famosos pelo Instagram, pelos videozinhos de Instagram e as paletas maravilhosas que eles têm. E eu resolvi comprar uma e eu vou contar tudo pra vocês o que eu achei. Eu não usei ela ainda, eu vou usar agora junto com vocês. Antes de começar esse vídeo, eu quero dar dois recadinhos. Quer dizer, três. Primeiro, deixa seu like, seu comentário, se inscreva no canal, tudo aquela coisa que vocês estão acostumados. O segundo recado é que dia 22 de abril a gente completa 6 meses de canal. 6 meses desde meu primeiro vídeo real oficial, é, 50 fatos sobre mim. É, eu pretendo fazer vídeo todo dia na semana, de segunda a sexta, né? 5 vídeos seguidos. Então eu quero muito saber se vocês querem que eu faça isso e quais vídeos vocês mais querem ver no canal. Eu sei que tour pelo meu quarto é o principal, é o que todo mundo me pede sempre, então esse vai ter. É, mas me contem quais são os outros vídeos que vocês querem muito ver por aqui, que eu vou fazer nesse final de semana especial. E o terceiro e último recado é que também nessa semana de 6 meses de aniversário de canal, eu vou fazer um sorteio. Em um dos vídeos, eu vou deixar algum sorteio pra vocês, mas é um sorteio simples, mas um sorteio pra comemorar e pra eu presentear um de vocês que estão por aqui sempre. Então fiquem ligados aqui no Instagram que eu vou avisar nos dois lugares pra não perder essa, hein? Recados dados, vamos começar o vídeo logo. A paleta que eu comprei é essa chamada Golden State of Mind e ela tem 15 cores e são todas brilhantes. É, todas as sombras são sombras bem brilhantes, com muito, muito, muita partícula de brilho. E foi essa que eu escolhi para experimentar primeiro. Ela custa em torno de 20 dólares. Eu vou deixar aqui o preço real. Mas quando eu fui comprar, eu peguei uma super promoção e acabei pagando acho que 12 dólares, alguma coisa assim. E eu acabei pagando 13 dólares mais 9,99 de frete, que deu 22,99 o total nessa promoção que eu peguei. Com o dólar hoje tá 3,31. Fazendo as contas, deu isso. Mas vamos descobrir se vale agora, né? Ela tem uma coisa ruim, ela não tem os nomes das cores aqui. Olha que lindo. Não tem os nomes, você tem que olhar aqui atrás. Então eu vou pegar cor por cor para fazer um swatch para vocês verem o efeito dela na pele. E depois eu vou escolher uma e fazer uma maquiagem para ver como fica na maquiagem e se ela dura, se não dura e tudo mais. Meu braço tá como? Então, olhando no meu braço, eu consigo ver algumas sombras muito brilhantes, muito maravilhosas e outras nem tanto. Outras meio que esfarelam e não pigmentam muito bem. Mas tem umas maravilhosas. E eu achei também algumas cores muito parecidas. Alguns douradinhos muito iguais, sabe? Mas tudo bem, no geral é maravilhosa. Tô tentando limpar com demaquilante agora. Seguinte, escolhi uma cor para fazer a minha maquiagem, que é a Heads or Tails, que é na verdade este rosa aqui. Vou fazer uma maquiagem meio rosa, meio escuro.
Eu vou começar esfumando o meu côncavo com essa sombra aqui, que ela é meio rosada, meio vinho, meio vermelho, não sei. Ela é uma cor bonita. É dessa paleta aqui, dessa loja, que na verdade eu comprei lá na Itália. Não sei de onde é essa marca, se vende em outros lugares, eu comprei lá e eu que montei essa paleta. É vinho e sombra separadas. Então não sei dizer exatamente qual que é essa, mas dá pra substituir por qualquer outra sombra nesse tom. É meio burgundy, que é na verdade o nome da paleta da Kylie, que eu tenho também. É bem essa cor, esse estilo. Então vamos lá, vou marcar esse côncavo com essa cor bem escura. Dei uma marcada no côncavo, já aproveitei e já passei aqui embaixo do olho a mesma sombra, que é um efeito que eu amo e eu faço sempre em todas as maquiagens. E antes de aplicar o glitter, eu vou passar um primer nos meus olhos, que é esse da Nina Secrets com a The Blogs, que chama Capadócia, pro glitter grudar e ficar com uma pigmentação mais bonita, né? Gente, esse primer é lindo. E ele já deixa um aspecto meio cintilante e iluminadinho, que é ótimo. Olha, só ele já dava pra usar. E agora eu vou pra paleta Golden State of Mind na cor Heads or Tails, que é essa rosa. E eu vou aplicar com o dedo na minha pálpebra. Eu acho que eu prefiro aplicar quando é glitter, brilho assim. Eu prefiro aplicar com o dedo. Ai, que lindo. Porque eu acho que a fixação é muito melhor. E é mais fácil de espalhar também, porque glitter é meio que partícula soltinha, né? Então quando você põe no pincel, fica muito no pincel. E não vai tanto pra pele. Olha esse brilho. Vou voltar com aquela sombra rosa, meio vinho, pra esfumar melhor a transição entre o glitter e o côncavo, né? Eu acho que ela não brilha tanto no olho quanto na paleta ou na hora que você passa aqui no dedo, sabe? Mas mesmo assim ela tem um brilho maravilhoso. E para finalizar, óbvio que não podia parar assim, tem o cantinho interno do olho clarinho, né? Óbvio. Ai, que linda. Eu usei a sombra Girlfriend no cantinho interno do olho, ó. Eu tô apaixonada. E pra finalizar essa maquiagem toda rosa, eu vou passar um batom rosa também, que é o Coco Kay da coleção da Kylie Cosmetics. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu amei essa paleta, não me arrependo de ter comprado e vou comprar mais desse site, porque tem 1 milhão de outras paletas e não só com glitter, tem várias, várias, várias combinações de paletas diferentes e eu tô doida pra aumentar minha coleção. E não só de paletas, porque no site ainda tem corretivo, tem iluminador, tem blush, tem batom, tem várias outras coisas maravilhosas. Sigam eles também no Instagram. Eles postam maquiagens lindas. Então, esse foi o vídeo de hoje. Não se esqueçam de deixar nos comentários quais vídeos vocês querem ver na comemoração de 6 meses de canal. Também não se esqueçam de se inscrever aqui, me seguir lá no Instagram, @fetumas, e deixar aquele like, dar aquela compartilhada com os amigos, que eu agradeço muito. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!